E Boa noite, pessoal. Boa noite. Oh, pelo menos o pessoal da IBM tem que dar boa noite, hein? Por favor. Bom, a gente está chegando ao final do nosso IBM, a nossa primeira versão, aliás, né? Que a gente vai continuar isso em outros eventos. Tivemos aí mais algumas centenas de participantes. E aqui a gente tem os 10 melhores, os mais rápidos e os que fizeram de forma correta os desafios, né? Para quem está chegando e não sabe do desafio, o desafio nós fizemos. Foi um desafio para a gente também. Isso aí foi a primeira versão. A gente, praticamente sendo honesto com vocês, a gente desenvolveu aqui. E acho que funcionou. O desafio era criar atividades para os campuseiros aí, de maneira que eles entrassem na plataforma e utilizassem algum serviço, especialmente o serviço de Watson, né? Serviço de que a gente chama de serviços cognitivos, né? Ou inteligência artificial, como as pessoas conhecem melhor. Aliás, eu não me apresentei, gente. Eu subi, não me apresentei. Tem gente que não sabe quem está falando aqui. Desculpa. Eu sou o Sérgio Gama. Eu sou um developer advocate, um evangelizador na IBM, na América Latina. Então, esse desafio começou desde o primeiro dia, né? Na verdade, o segundo dia. A gente está há 3 dias de desafio, então tem diários. E essa galera aqui conseguiu concluir o desafio aí com êxito e de forma mais rápida. O que acontece agora é que esses 10 caras estão loucos aqui para saber quem que vai ganhar, tá? Para quem não sabe, esse pessoal aqui está concorrendo a um Alienware. Cadê o cara aqui? Eu quero um para mim, cara. Eu quero um desse aqui, ó. Opa. E aí, gente, você acha que esse é um prêmio legal ou não? Alguém quer, não? Quer? Aí, tá fim? Zerado. Zerado. A gente abriu a caixa agora. Deixa aqui. Deixa o pessoal aqui ficar só de olho no Alienware. Vai levar na manha, na moral, para casa. Então, gente, só que tem mais um desafio. Então, tá aqui os 10 finalistas, os mais rápidos que pontuaram melhor. E agora, a gente vai fazer um último desafio. Que aí envolvendo IoT, então esses caras vão ter que mexer no código um pouco de IoT, subir uma aplicação. E quem for mais rápido vai aparecer o nome aqui. Legal? Tem SAMU aí, tem alguém aí que conhece serviços de enfermagem, respiração, porque os caras vão passar mal, porque ganhar um Alienware, acho que custa quase 20 pau esse computador aí, né? 18 ou 20 pau. O pessoal vai passar mal aí. Legal? Na manha. Olha só. Para explicar esse novo desafio, está o nosso especialista aqui, o Guilherme, conhecido como Goca, não é isso? Esse é o nosso. É um cara que participou da equipe aqui também, desenvolvendo toda a brincadeira IBM Blue Gaming. E aí explica para a gente o que que esses caras vão ter que fazer para levar aquela máquina. Então, galera, o desafio é simples. Vocês têm um token que vocês ganharam para poder acessar uma aplicação web. Vocês vão digitar código e vão enviar. Esse código vai entrar numa fila. Não vai ser possível a mesma pessoa inserir duas posições seguidas na fila. E o primeiro que passar, obviamente, vai ser o vencedor. Como o Gama disse, vai aparecer aqui no telão. E vai acender também os holofotes, que é, obviamente, a parte de IoT. Não tinha como não fazer algo que envolvesse o mundo físico. Vocês vão receber no código quando vocês enviarem. Vocês podem usar uma variável nessa interface web que se chama PIN, PIN, do pino do Raspberry, que é onde está plugado o nosso dispositivo que faz acender os relés. Tá bem? Qualquer dúvida eu vou estar aqui. Vocês podem me chamar que eu venho aqui. Tá bem? É isso aí. Oh, me corrija se eu te falar bobagem aqui. O que que está envolvido nesse IoT? Um Raspberry que está conectado com o relé e esse relé vai acender os holofotes. Tem um Raspberry Pi rodando uma aplicação em Node e eu estou usando um relé SSR, que é um relé Solid State, que eu gosto dele porque ele isola o circuito através de um sensor de luz. Um relé normal pode dar circuito de drawback e ele não. Então não tem risco de fogo para ninguém que tiver com medo. É isso aí. Então, boa sorte, galera. Quando é que começa? Começou já? Tá valendo? Pessoal, tá valendo. Cadê? Quem ganhou? Já ganharam ou não? Vambora, tá valendo, galera. Vambora, vambora.
É, tem gente com dúvida lá. Tá valendo, hein? É, não tem. Vamos ver, gente. Vamos ver de quem vai acender aí. Vamos ver o nome de quem vai ganhar um Alienware. Vamos lá. Olha lá. Vamos lá, galera. Eu acho que tem... Não está conseguindo fazer alguma coisa? Tem que ajudar, não? Será? Eu acho que ele está assim, balançando a cabeça. Tipo... Não, a galera em dia. Ah, mas já está lendo? O que está acontecendo? Ah, não, mas, então, mas não, não vai subindo, então. Ah, que está subindo o código. Está subindo. Ah, todo mundo, são todas as tentativas. Então, gente, o nome deles está aparecendo ali, tá? É, né? Ali está começando a... O pessoal trabalhar, as tentativas. A hora que uma coisa rolar, vai acender os holofotes, a gente vai saber. E o nome do cara vai ficar lá. Beleza? O nome do sortudo aí. Sortudo não, né? Isso não é sorte, né? Quer dizer, a gente precisa de um pouco de sorte também, né? Às vezes as coisas não funcionam do jeito que a gente quer, esquece uma vírgula no código. Pra quem é dev aí, sabe que uma vírgula faz diferença, né? Uma vírgula, às vezes, é 2 semanas para descobrir uma vírgula. Ó, vamos fazer o seguinte. Se em 2 minutos ninguém conseguir, eu pego o Alienware para mim. Para mim, porque eu fui lá comprar. É? É. Pessoal, para quem tá chegando aí de fora aí, ó, essa galera tá codando IoT, acendeu os holofotes aí, ó. O primeiro vai ganhar um Alienware. Uma maquininha bem simples. E aí? Acho que vai ficar pra mim esse Alienware, hein, cara? Tô com sorte hoje, hein? Não, o Gama vai ganhar, né? Alguém da IBM. Vamos lá, gente. Concentração aí, hein? Agora é a hora. Fazer pressão com esses caras. Vou levar embora. Deixar aqui. Quem foi? Quem foi? Deixa eu ver, deixa eu ver, deixa eu ver, deixa eu ver, deixa eu ver. Michael! Aê! Show de bola.
Cara, parabéns. Parabéns para todos, né? Mas esse cara... Boa, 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 boa. Show de bola. Valeu. Ó, tem os... Gente, é o seguinte, continua. Porque vocês vão ganhar um Apple Watch. Vambora. O próximo. Vamos lá. O Alienware não vale mais, é do Marco. Show de bola. Vamos lá, o Apple Watch também. Aqui custa o quê? Uns 2 pau e 500? Fácil. Vambora, vambora. Continua, gente. Vambora, vambora. E agora? Aí, tá valendo, gente. Vambora, vambora. Aí. Só um segundo. Não entrava, gente. Esse é o hino, entrou. Aí, daqui a pouco, a hora que entrou, E aí, quem vai ganhar o Apple Watch? Quem é? Deixa eu ver. Vamos arriscar aqui. Quem vai ser o cara? Ó, galera, o pessoal percebeu uma coisa. Quem ganhou o Alienware tava de tênis, o resto tá tudo de chinelo. Então, assim, coloca um tênis aí, cara, e manda bala aí. Thank you.
Ô, pessoal, vai ter uma dica aqui para os devs aí, gente. Presta atenção, hein? É, galera, das opções de middleware que a gente tem em Node para controlar o GPIO do Raspberry Pi, eu escolhi o middleware chamado on-off. E a dica é que é a versão síncrona. Uhul! Quem é? Quem é? Quem é? Quem é? Aí não vale, foi muito rápido. Quem foi? O Dylan. É o Dylan? Qual é o nome? É o Dylan. Porra, cara. Show de bola. Ganhou. Ganhou um Apple Watch na moral. Agora, o nosso vice-presidente, o SPA, vice-presidente de vendas América Latina, vai fazer... Obrigado. Valeu, galera. Gente, primeiro, como o Gama falou, né? Foi a primeira versão aqui do game que a gente disponibilizou. Nós tivemos mais de 600 pessoas inscritas. Tivemos 259 que realmente mergulharam aí no desafio. Queria parabenizar aqui os 10 que estão aqui, porque vocês já passaram aí. Você imagina, 260 pessoas, vocês estão aqui, os 10 sendo reconhecido aqui com a oportunidade de participar. Queria fazer a entrega aqui do Alienware para o grande vencedor. Você desenvolveu aí em 5 minutos aproximadamente. Show de bola. O pessoal tinha falado, acho que vai demorar uns 15 minutos. Foi show de bola. Parabéns. Valeu. E o Apple Watch também, né? Parabéns aqui. Valeu, gente. Obrigado. Queria parabenizar a equipe da IBM toda. Eu sei que foi um grande desafio aqui botar o game funcionando aqui. Como o Gama falou, o pessoal desenvolveu aqui, liberou a versão e foi botando os desafios aí disponível para a galera. Então, show de bola. Valeu. Obrigado a todos. Vamos tirar uma foto com a equipe IBM aqui, gente. Ele chega em pé, nós ficamos aqui embaixo, vai. Vamos lá, Adri. Pede para ele tirar.